qual o significado profundo das verdades sagradas? Bodhidharma respondeu: grande vazio, nada sagrado. O imperador perguntou: quem está então em minha frente? Bodhidharma respondeu: eu não sei. O imperador não compreendeu. Então Bodhidharma retirou-se, atravessou o Yangtze e foi ao Shaolin, onde permaneceu por 9 anos, em frente a uma parede. Sobre esse caso, há um verso que eu pedi ao Caico para ler. Seguida, agitou o machado, se um fez.
Esta é uma serpente negra e venenosa, de 3 chakras de comprimento. Há muito tempo atrás, o pico do abutre tornou-se uma flor de lótus dourada. Ao ser transmitida ao Shaolin, produziu 5 pétalas. Às vezes se transforma em um dragão e engole os céus e a terra. Às vezes se transforma em uma espada de diamante, com liberdade para dar e tirar a vida. Neste momento, segundo as ordens de meu mestre, descanse em minhas mãos, conferindo a liberdade para ensinar. Me sinto como um pernilongo tentando morder um touro de ferro. No entanto, sendo designado como líder dos noviços ou Xursô, não posso fugir às minhas responsabilidades. Agora, dragões e elefantes nessa sala do Dharma, confronte-me em um combate do Dharma. Kaiku, você vai primeiro. Xursô! Sim! Qual é o aroma da orquídea? O aroma da orquídea é a sua própria cor! Incho! Banze!
abraçar o cargo de Chusso, líder dos novícios. Não tenho treinamento suficiente, nem virtudes suficientes para tal. Peço então que, por favor, lavem seus ouvidos com toda a água que encontrar, para retirar deles as palavras que hoje escutaram aqui. Que vergonha!
caminho à frente. Continue firme na sua prática. Parabéns. Lá fora o barulho dos carros, dentro do coração de baixo, as cigarras param de cantar, a montanha fica ainda mais silenciosa. Parabéns. Jesus, lembre sempre que Kano Satsu sempre vai ajudar a você. A Valokitesh vai a Bodhisattva da compaixão. Parabéns! Chuflo, eres polvo de rei. Felicidades. Passo fundo, passo raso, não importa que passo dê, ainda que demore muito, ainda que doa-lhe os pés, continue caminhando, caminhe os passos de Buda, esqueça que caminha, quem caminha é o próprio caminho. Felicitações. Thank you.
Congratulações. Congratulações. Obrigado. Obrigado a você, Max. Não, tô com a arma, tô com o braço aí, né? Tá vendo? Sim,